Bem-vindos! Eu sou a Rose do Viagens da Rose do Aso e hoje eu vou apresentar para você o meu roteiro de 5 dias em Paris. Foi meu primeiro mochilão em 2011 e, como todos já sabem, quem acompanha o vídeo, eu sou apaixonada por museus e galerias de arte. Então, quer dizer que o meu roteiro foi nessa direção. Então, o que eu fiz? Eu queria aproveitar ao máximo. Eu já vinha de uma parte que eu aluguei carro em Portugal, visitei, andei bastante em Portugal, dei um pulo na Espanha e tal. Aí peguei um avião de Porto para Paris. E que foi um erro fatal o horário. Eu peguei um horário muito tarde. Eu cheguei lá, já era meia-noite e meia, mais ou menos. E aí, quando eu cheguei lá, fui pedir informações lá no balcão de informações. E já fui falando, je suis brasileiro, sabe? Aquela coisa, já sou brasileira e tal. Queria saber como é que eu faço para ir para esse endereço. Mostrei o endereço do hostel. Infelizmente, a atendente olhou para minha cara e virou para o outro lado. Aí eu assim, bom, meu francês está pior do que eu imaginava, então vou pelo inglês, né? Falei inglês, a mesma coisa, nada. Peguei minhas trouxinhas e me mandei assim, aqui não vou ficar, não vou dormir aqui, né? Já tinha reserva no hostel. Aí eu cheguei, tinha um senhor varrendo o aeroporto, e a mesma coisa que eu falei para outra moça, falei para ele. Gente, ele super gentil, com um sorrisão, me explicou que aquela hora não tinha mais nem metrô, nem ônibus, e não tinha aqui que a gente chama de van, lotação, enfim, não tinha, eu tinha que ir mesmo de táxi. E aí foram 30 minutos até o meu hostel, e é dali eu gastei 16 euros. Eu fiquei no hostel Le D'Artagnan. Ele ficava bem próximo de uma estação de metrô e próximo do cemitério Père Lachaise. Eu tenho uma cola aqui, porque não dá para decorar tudo, né? Então, esse Le D'Artagnan é um hostel, ele ainda tá lá, vou botar para aí para vocês, tá tudo. Tudo que acontecer aqui, que eu falar, vai ter os links na descrição, só você clicar. E além de ter também os links na descrição, eu vou botar aqui embaixo o preço atualizado de muitas atrações. Porque o preço que eu paguei naquela época foi um e hoje é outro, tá? Só quando for uma discrepância muito grande, aí eu vou comentar pra vocês verem que em 11 anos mudaram muitas coisas. Bom, eu fiquei num quarto duplo com um banheiro. Quando eu cheguei lá, outro choque cultural. Dentro do quarto tinha uma pia e um chuveiro, só que o vaso sanitário era no corredor, isso mesmo, era um vaso sanitário comunitário. Isso hoje em dia eu já sei, na época eu não sabia, que é muito, muito, muito comum, até nas residências, você ter o vaso sanitário separado do banheiro. Outra dica também, que eu já vou falando logo no início, quando eu me lembrar eu já vou dando. Gente, na França as tomadas são diferentes, então não esqueça o adaptador, tá? É bem interessante você levar o adaptador, porque senão não é todo lugar que você vai conseguir recarregar seu celular, ligar as suas coisas, tá? Enfim, mas esse hostel, ele tinha um café da manhã bem interessante também, que eu gostei bastante, uma área comunitária interessante, e tinha também uma cozinha à disposição dos hóspedes. Uma noite eu me lembro que eu passei, como a estação de metrô ficava, eu passava por, tinha uma padaria na frente e um supermercadinho, eu passei, peguei um jantar ali, que eu tava muito cansada, e voltei pro quarto, porque a gente corre bastante. Bom, cheguei à noite, dormi no outro dia, saí cedinho e fui para Euro Disney. Ou Disney Paris, né? Eu fui de trem e de volta 15 euros, 30 minutinhos rapidinho, fui bem cedo para quando abrir já tá lá. São dois parques, né? Que é a Disneyland Park e tem o Walt Disney Studios. Os dois eu visitei no mesmo dia, tranquilo, não tinha quase fila. Eu fui em junho, não tinha quase fila, tava super de boa. Já fui, eu tenho uma técnica para parques de diversões que eu adoro. Eu vou primeiro nos brinquedos, vamos dizer, de mais filas, que normalmente ficam no fundo, e depois eu vou retornando para frente. Até agora deu bem certo, até quando eu vou no Beto Carreiro também faço isso e dá para brincar horrores.
Então, esse parque, a gente. Primeiro eu vi toda a parte do Disneyland Park, depois eu fui a parte do estúdio, que também é linda. Gente, vale muito a pena. Os bonecos são bem acessíveis, quase você não pega fila em quase nenhum, eles andam livremente. Tem a parada, tem tudo. Foi. Olha, eu pelo menos eu adorei, valeu muito a pena. Dali, claro, voltei cansada, morta, e no outro dia, cedinho, eu saí e já fui direto pro Louvre. Eu tenho uma. A primeira vez que eu fui pra Europa, que eu fiz esse mochilão, eu pensei assim: não vou voltar, aquela coisa, né? Não vou voltar, então vou. Foram 45 dias, eu aproveitei muito, mas assim, eu acordava cedo e queria ver tudo. Então, eu fiz uma pesquisa bem grande antes dos museus, das galerias, de tudo que eu queria ver, para assim, ir nos pontos estratégicos, eu visitava tudo, mas vamos dizer, ficava mais tempo naqueles locais que eu já achava que era bem interessante. Eu cheguei no Louvre e já fui direto comprar o Paris Pass. Quais todas as cidades que eu já vou, já fiz a pesquisa antes para ver se o passe da cidade vale a pena. No caso, eu comprei de 3 dias, porque eu fiquei cinco, mas o primeiro fiquei no. Primeiro eu fui na Disney e o outro eu fui no Palácio de Versailles. Então eu fiz um bem corrido, na época eu paguei 35 euros. Hoje ele está 125 euros e eu comprei também um passe de metrô que deu aproximadamente 22 euros, que aí era passe livre para andar à vontade, né? E aí eu entrei, vi tudo que eu queria ver, foi uma loucura, né? Foi muito corrido, mas valeu a pena. Quero voltar com calma. E dali, ali mesmo tem uma praça de alimentação internacional maravilhosa, gente, vale a pena. Eu almocei por 10 euros, foi um povo maravilhoso, comi bem e tal. Dali eu atravessei o Sena, lindo, maravilhoso. Dessa vez não deu para passear de barco, mas eu super recomendo. E aí eu fui no Museu d'Orsay, que é, para mim, ainda é a minha menina dos olhos, eu acho maravilhoso. Tem muito mais a ver comigo, acho o local lindo, enfim, acho tudo lindo. E aí deu um problema na minha máquina, não sei se mais alguém deu, mas lá nenhuma das fotos que eu tirei no Dorset, em toda a viagem deu certo, mas no Dorset não saiu. Então, se alguém aconteceu isso também, me avisem se é algum bloqueador de imagem, alguma coisa que não deu muito certo. E então visitei ali. Atravessei de novo o Sena e fui no Museu do Lingerie, que também é outro museu maravilhoso. É mega indico, ele é incrível. Gente, ele é muito bonito. Vale a pena, é inusitado. Você tem uma imersão dentro da arte. Gostei muito. E aí eu peguei e fiz um passeio por toda a Champs-Élysées. Fui andando, vendo aquelas lojas, vendo. Enfim, toda aquele glamour da Champs-Élysées, e terminei lá no Arco do Triunfo, que também é lindo, só que eu tava tão cansada que eu não subi. No passe tinha já o direito, mas eu não subi. Tava realmente, aí foi aquela muito cansada, comi ali por ali mesmo e voltei pro hostel. Podre, cansada, dormi. No terceiro dia, o que que eu fiz? Aí no terceiro dia eu fui, era um domingo, aí eu fui na Notre Dame, que estava aberta, peguei ainda os cantos gregorianos, maravilhosos, às 10 horas da manhã, espero que ela fique logo pronta e volte os cantos gregorianos. Fui na cripta arqueológica da Notre Dame, que é embaixo, que conta toda a história da cidade. Como nasceu a cidade, realmente, olha, vamos dizer assim, é um adicional incrível. Fui no o monumento lá Conciergerie, que é a Sainte-Chapelle, que, gente, é emocionante, é pesado, pesado, mas é emocionante, que você vai conhecer pouco mais da história da França e você vai vivenciar aquela história. É incrível, só posso dizer isso. Se você for, não pode perder. Fui no Museu do Rodin, que domingo é de graça, apesar que no meu
Ele é muito baratinho e tinha no meu passe, mas domingo ele era de graça. E vale a pena você guardar pelo menos umas 2 horas para você visitar todo o jardim e todo o museu, que as obras são maravilhosas. Tem obra do Van Gogh, tem de outras artistas. E os jardins são incríveis, sabe? Vale a pena você sentar e dar aquela respirada ali, que é muito bonito. Fui no Hotel dos Inválidos e no Museu do Exército, tudo que é tudo junto. Que aí também você vai ver os horrores da guerra, você vai ver o quanto que influenciou tudo aquilo. Tem gente que adora, eu não é o meu forte, mas como era a primeira vez que eu estava indo para lá, eu vi. Então foi realmente, foi bem incrível, valeu a pena, né? Não voltaria, porque essa assim, como eu digo, eu não sou de guerra, então eu fui, conheci, vi tudo, vi o túmulo do Napoleão, aquela coisa arada toda, e deu. E terminei o dia dando uma passada lá na Torre Eiffel, que é Torre Eiffel, Torre Eiffel. Eu sempre sugiro para vocês irem em 2 momentos. Um de dia, para você ver ela com todo esplendor, e à noite. E assim, naquele fim de tarde, leva uma canga e se deita naquele gramado. Você espera o anoitecer, já põe uma playlist legal. Eu sou a rainha da playlist. Em Paris eu tinha playlist para tudo, tudo eu tinha uma música certa para cada local. E foi incrível, adorei ver aquele, ela, as luzes pipocar, realmente vale a pena, gente. E aí, tudo, você pega metrô em tudo, você não se preocupa com nada. Eu, pelo menos, eu sou muito rainha do metrô. Eu acho que metrô é uma, né? E até quando eu vou com meu pai, que eu preferiria, com a gente alugou carro, tudo, mas ele também prefere de metrô, porque você sabe onde você vai sair, onde você vai chegar, o tempo. Mas foi bem interessante. Não subi na Torre Eiffel também, tava muito cansada. E tinha no passe, mas eu sim. Tem coisas que que a gente acaba. No meu caso, como eu queria ver muita coisa num pequeno espaço de tempo, eu passei algumas coisas para priorizar outras, né? Aí no meu quarto dia eu fui no cemitério Père Lachaise, que estava do ladinho do meu hostel, como eu falei, algumas quadras, e eu queria realmente ver alguns túmulos desde criança. Eu queria ver o Jim Morrison, entre outros, né? Enfim, o Allan Kardec, que não tem nem palavras. Eu queria ver e fui, mas também quero voltar com calma, gente. Eu fui muito, porque ele é enorme, né, gente? Eu não sei se são, acho que são 8 campos de futebol. Ele é muito grande. E uma das coisas que eu gostei de lá é o corvo, né? Você entra no cemitério e já tem o corvo te esperando. Então você, assim, opa, tô no lugar certo. É, gente, tem de tudo isso. Então, depois de lá, eu fui pro Monumento da Bastilha, que é também. A gente tem que, quem tá lá, tem que, né, vivenciar a história, muito bacana. Passei no Hard Rock Café, quem acompanha o canal sabe que eu só adoro. Fui lá, almocei lá, comprei minha camisetinha, aquela da coleção. Fui para Sacré-Cœur e aí é outro momento incrível, né? Porque o bairro é divino. Aquelas lojinhas, aqueles artistas pintando, outros tocando, subir aquela escadaria e chegar lá, além dela ser incrível, aquela vista, sim, é sem palavras, é divino. Você tem que realmente, se você for em Paris, tem que guardar umas 2, 3 horas para você fazer o passeio todo, chegar lá, né? E aí, voltei na Torre Eiffel, naquele dia ainda não tinha visto o anoitecer. Voltei para a Torre Eiffel nesse último quarto dia, foi meio uma despedida, porque aí eu voltei para o hostel e no outro dia eu fui cedinho pro Palácio de Versalhes. É bem cansativo. Eu no dia que eu fui, eu tava muito quente, muito quente, muito quente, tá? Fiquei mais ou menos 1 hora na fila para entrar. Foi, era, não consegui nem, só para vocês verem, eu paguei para ir
no jardim e não consegui por causa do calor. Então, você pega o trem, você vai até lá, tranquilo, você pega, vai de boa, vai e volta, almocei lá, também me arrependi porque a comida tava ruim pra caramba onde eu almocei, gente, enfim, dei um azar, eu já pedi uma massa e mesmo assim deu azar, e voltei, cansadíssima, mas assim, Palácio de Versailles não tem muito mais o que você já não imagine. É uma beleza incrível. É a história. Você já entra ali já se imaginando, né? Você olha para ele, você já vê que são várias épocas, foram vários reis que foram ampliando e ele vai ficando com aquela cara. Paris é uma loucura, sabe? A próxima vez que eu voltar, eu quero voltar com outro olhar, com mais tempo. Eu sempre digo que quem viu aquele filme Sabrina, que tem o antigo e tem uma regravação, que também já não é tão nova, mas ela ficou um ano lá. E eu sempre digo, Paris é isso. Para você ver tudo, você realmente vivenciar Paris, você tem que ficar muito tempo, porque ela tem mil coisas, tem mil nuances, mil detalhes, museus incríveis. Eu passei só 5 dias, não voltei mais, quero voltar, quem sabe, num futuro com calma. Mas eu adorei. Esse foi o meu roteiro. Se você quiser que a gente faça um roteiro personalizado para você, entre em contato com a gente. A gente vai conversar e vamos ver quantos dias você quer ficar, qual o seu gosto, o que você prefere. Você prefere a vida noturna? Você prefere a gastronomia, compras? Ou como a gente quer museus? Enfim, entre em contato com a gente que a gente personaliza um roteiro só para você. Bom, por hoje é só. Eu espero que tenham gostado. Nós vamos fazer outros de outras cidades para você ver como é que foi o nosso roteiro e você tirar algumas coisas do nosso e quem sabe também entrar em contato com a gente e a gente personaliza a sua viagem. Por hoje é só. Beijos da Rose e até a próxima.